ver. Agora tá. Boa. Ah, tá. Mas eu peguei o nome. Mas ficou bosta. Eu amei. Eu cantava essa música. Eu tenho o áudio, eu cantando. Mano, você tá aqui, eu tô gravando. Baixa, tá bom. Mas é uma estrela. Gente. A música foi ótima. Vai, vai. Que conseguiu isso? Eu ia ter botado eu cantando de fundo quando eu era criança. Que eu! Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro? Da cor do seu cabelo. Que ela faz minha pupila dilatar. Eu quero dizer pra ele. A minha irmã falou, nossa, é o vô da Malu, da Fernanda? Eu falei, eu arrependo. É verdade, ela falou, nossa, como é que tá diferente. Sabe, depois que eu te conheci. Filha querida. Parabéns, minha irmã mais incrível deste mundo. Se eu pudesse escolher outra irmã, não escolheria. Mata! Incrível, perfeita. Até seus defeitos eu amo. Oi, Fê, tudo bem? Eu e o Israel aqui. Oi, Fê. Estou passando aqui só para te desejar um feliz aniversário.